coisas! E artefactos ancestrais! Vamos encontrar aqui tudo! No Vale dos Reis! Não é exatamente o que eu imaginei! Oh, não pensarem em aranhas mortíferas e cobras! Também está cheio de túmulos e múmias! Túmulos e múmias? Isso parece assustador! Oh, não precisas ter medo! Vamos encontrar o túmulo perdido do rei! Não e não! Oh, encontraste-o, Mini! Oh, Mickey! Cuidado com as armadilhas! Oh, não sejas tonta! Não há armadilha nenhuma! Gostas do Mickey? Não te esqueças e vem divertir-te com Disney Mickey Mouse no Disney Channel.